Eu te gosto, você me gosta, desde tempos imemoriais. Eu era grego, você troiana, troiana, mas não Helena. Saí do cavalo de pau para matar seu irmão. Matei. Brigamos, morremos. Virei soldado romano, perseguidor de cristãos. Na porta da catacumba encontrei-te novamente. Mas quando vi você nua, caída na areia do circo e o leão que vinha vindo, dei um pulo desesperado e o leão comeu nós dois. Depois fui pirata mouro, flagelo da Tripolitânia, toquei fogo na fragata onde você se escondia da fúria do meu bergantim, mas quando ia te pegar e te fazer minha escrava, você fez o sinal da cruz e rasgou o peito a punhal, me suicidei também. Depois, tempos mais ou menos, fui cortesão de Versalhes, espirituoso e devasso. Você se chamou de ser freira, pulei muro de convento, mas complicações políticas nos levaram à guilhotina. Hoje sou moço moderno, remo, pulo, danço, boxo, tenho dinheiro no banco. Você é uma loura notável, boxa, dança, pula, rema. Seu pai é que não faz gosto. Mas depois de mil peripécias, eu, herói da Paramonte, te abraço, beijo e casamos-nos.